Vamos nos aventurar em Rio Branco? Na cidade existe uma galera radical que não tem medo de altura. O apresentador Bruno Fonseca foi conhecer de perto o rapel e enfrentou desafios. Fala galera do Zapeando, e a gente continua se aventurando aqui por Rio Branco. E essa cidade nos recebeu muito bem, você tem acompanhado aí uma série de matérias pelo programa. E agora chegou a hora de se aventurar ainda mais. Estou aqui com o Zeca Nogueira. Zeca, fala pra gente. Vocês costumam fazer o rapel aqui em meio à ponte para se aventurar mesmo, né? Seja bem-vindo dessa vez. Isso, a gente pratica aí rapel aos domingos, né? Como uma forma recreativa e para buscar ainda mais adrenalina aí, porque aos domingos a gente fica ocioso aí, né? Então a gente procura vir aqui fazer rapel e outras atividades para descontrair e reunir os amigos. Para fazer rapel, para se aventurar no meio. O rapel esportivo ele dispõe de várias regras, mas as mais fundamentais são as regras de segurança, que é o que regimenta, né? Uma delas é a técnica dos seis olhos, que não é possível a prática de rapel sem ter no mínimo três praticantes para que um faça a segurança do outro. Então essa daí é uma das técnicas fundamentais. E as outras sempre está dando atenção ao que o instrutor, o coordenador do grupo aí está instruindo para não ter nenhum problema, nenhum dano. Praticante de rapel e pêndulo há 6 anos, Nascimento deixa recado para quem tem curiosidade em praticar o esporte. Olha, quem nunca fez o salto, quem nunca fez a atividade, a cidade é super tranquila, o pessoal equipe profissional, a equipe sabe o que está fazendo, uma atividade muito boa. Questionada sobre o rapel, Regina Soares descreve o sentimento que precedeu o ato. Agora a gente vai fazer a ancoragem do rapel, né, para poder posteriormente começar as descidas. E aqui é que é feito todo o trabalho de segurança e de cuidado com a segurança de todos os praticantes. Depois de estar devidamente equipado, Bruno Fonseca encarou o desafio. She likes to beat the monkey. She likes to beat the monkey.
segurança, sabe? Além do rapel, Bruno se arriscou no pêndulo. É sábado que vem, aqui no Zapeando, não perca! A Faculdade Marco Falcão está com inscrições abertas para o curso de pós-graduação em Comunicação Empresarial e Mídias Sociais. O curso é voltado para profissionais da área de comunicação, jornalistas, publicitários, relações públicas, designers, profissionais de marketing e administradores. E tem como foco ambientes organizacionais e sua relação com as novas mídias. O curso tem duração de 18 meses, com aulas ministradas por professores mestres e doutores e acontecem uma vez ao mês, sempre de segunda a quinta-feira. Por isso, não perca mais tempo. Invista na sua carreira profissional. Faça a pós-graduação Marta Falcão. Mais do que uma pós-graduação, uma referência para a sua vida.